When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking about you, about you. When my skin grows old, when my breath runs cold, be thinking about you, about. Seconds from my heart, a bullet from the door, helpless. Olá, bons ventos, e ao som da interpretação fantástica do Ragbone Man com a música Skin, que significa pele, e com todo aquele toque soul, eu, montanista Fred Duclerc, apresento o episódio número 42, que é o quarto episódio da segunda temporada de 2021, com o tema Bons Hábitos, Como Criar. E neste episódio vou interagir com o time do Reset Humano. Um hábito é uma rotina de comportamento que se repete regularmente e tende a ocorrer no subconsciente. Do ponto de vista da psicologia, como um modo mais ou menos fixo de pensar, querer ou sentir, adquirido através da repetição anterior de uma experiência mental. Entender a relevância de criar bons hábitos é fácil, mas colocar tudo em prática é um grande desafio para a maioria das pessoas. E aí vem aquela pergunta: mas como criar bons hábitos? Diariamente fazemos várias coisas no piloto automático. Isso acontece porque, para poupar energia e esforço, nosso cérebro usa o conhecimento já adquirido, né, por repetições, e transforma nossas decisões repetidas em hábitos. Quando buscamos entender ou percebemos, depois de um certo período, não decidimos mais nada, porque o cérebro já faz isso de maneira automática. Ou seja, estamos simplesmente executando as ações previamente definidas. Eu fui atrás e pesquisei. Tem um estudo da Universidade de Duke, no estado da Carolina do Norte, nos Estados Unidos, mostrou que os hábitos são responsáveis por aproximadamente 40% das nossas atitudes diárias. Então podemos supor que, se você não cria bons hábitos durante a vida, acaba perdendo quase a metade de cada dia para a improdutividade, ou deixando de lado aquilo que realmente é importante para você. Como eu disse antes, entender a relevância de criar bons hábitos é até fácil, mas colocar tudo em prática é um grande desafio para a maioria de nós, seres humanos. Pesquisadores do MIT, Massachusetts Institute of Technology, fizeram importantes descobertas sobre os hábitos. Eles foram apresentadas por Charles Duhigg no best-seller O Poder do Hábito. Os estudos mostram que os nossos hábitos funcionam com base em looping, como num looping neurológico, que são constituídos por três partes. Uma delas, ele coloca como gatilho, é a motivação, que atua como um despertador para a ação. O segundo é a rotina, que é a ação praticada em série em busca de uma recompensa. E a terceira, como acabei de citar, é a recompensa, ou seja, o cérebro trabalha isso. A gratificação, que com o passar do tempo colabora para que o nosso cérebro repita a ação esperando por um determinado resultado. Sendo assim, na hora de criar bons hábitos, podemos citar cinco sugestões desse estudo. O primeiro é refletir sobre o nosso dia a dia. O segundo, estabelecer pequenos objetivos. O terceiro, buscar constantemente por inspirações. E a quarta, manter
né, os bons hábitos repetidamente. E o quinto, focar no longo prazo e comemorar sempre as nossas conquistas. Aqui eu deixo a dica desses três livros que acabei pesquisando, que é O Poder do Hábito, né, de Charles Duhigg, Hackeando Tudo, de Ryan Santos, e Os Sete Hábitos das Pessoas Altamente Eficazes, de Stephen R. Covey. O projeto Reset Humano, como sempre digo, tem o DNA no convívio com a natureza, na montanha principalmente, e visa desenvolver o ser humano, dando um reset, gerando aprendizado e conhecimento para desenvolver a sociedade e assim impactar positivamente na natureza e em nossa casa no planeta Terra. Aqui, no podcast do Projeto Reset Humano, a história é contada a partir de histórias e vidas inspiradoras. Você quer fazer parte do Projeto Reset Humano? Por enquanto, você pode colaborar muito para fazer ele crescer, seguindo-nos nas redes sociais. Parece aquela velha conversa de que todo mundo conhece, mas não. Uma atitude pode gerar muitas coisas boas, principalmente nesse projeto. Simplesmente seguir, comentar e compartilhar e salvar, né? Por exemplo, no Instagram, isso ganha uma grande relevância. E assim, o projeto pode ser mostrado para mais pessoas. Atualmente, estamos no Instagram, né? Como Reset Humano, LinkedIn também, YouTube, com um canal específico para ele, onde a gente deve estar fazendo algumas lives agora já em fevereiro. Temos um canal no Telegram, né? E construindo um grupo, uma lista de transmissão, para mandar os nossos blogs, conteúdos e informar as pessoas sobre o que está acontecendo no projeto Reset Humano, né? E também estamos no Facebook. Se quiser nos mandar uma mensagem através do WhatsApp, sugerindo pautas ou alguma pergunta que você gostaria de nos fazer, o nosso WhatsApp é o +55 para quem nos ouve fora do Brasil, DDD11, que é de São Paulo. E o celular é 911-37-0990. E você que está no seu café da manhã, no seu treino, no seu carro, viajando ou no alto da montanha, aliás, em um dos 23 países que acompanham o podcast aqui do Projeto Reset Humano, muito obrigado por me ouvirem. E para temperar este bate-papo, esta conversa, gostaria de ouvir os líderes do Reset Humano, a Melissa Migliori e o Rod Slack. Bons ventos neste bate-papo. E já de cara, queria saber de vocês o que vocês me dizem sobre este tema, hábitos, deste podcast. Oi Fred, oi Rods, beleza? Gostoso estar aqui nessa roda de conversa, tantas trocas e bom saber que teremos tantas rodas ao longo do ano com muitos convidados para a gente conversar bastante. O tema de hoje me interessa muito, é muito bom falar de hábito porque é uma coisa tão natural, difícil de perceber. Então, é um trabalho mesmo, né, de auto-percepção, de auto-observação, desafiador. Olha, hábito vem da palavra habitat. Então, a depender do habitat que eu habito, eu crio os meus hábitos. E muitas vezes a gente não identifica, né, onde que eu estou habitando, a partir de onde em mim eu estou falando, a partir de onde eu estou agindo. Verdadeira a máxima que diz o maior espaço é dentro. E é uma boa pergunta eu me questionar. Que espaço em mim eu habito? Se eu habito muito o espaço das minhas vísceras e me identifico com esse habitat, os meus hábitos vão estar relacionados às minhas necessidades viscerais, à minha urgência de sobrevivência, o meu raciocínio, tudo o que eu faço vai orbitar em torno desses temas, desse foco.
Se eu habito outros espaços em mim, eu posso ter outras qualidades de hábito. Se eu consigo já habitar o espaço do meu coração, o espaço do meu cérebro, da minha pineal, e assim vai, né? Um ser humano, ele habita, ele existe em muitas dimensões. E a gente pode perguntar quais delas eu já habito. E a gente pode reconhecer aonde eu estou habitando pela observação dos hábitos, pela observação do comportamento. Mel, é sempre muito bom, né? A gente sempre cria sempre conversas muito ricas. E você, Rhodes, o que você me diz? Oi, Fred. Oi, Mel. Bom, para começar, eu acho que só o hábito de formar as rodas de conversa como essa já é um excelente hábito, né? A gente pode exercitar mais o ouvir, compartilhar conhecimento, discutir com um pouco mais de profundidade assuntos complexos. A gente está precisando mais disso. Investir um pouco mais de tempo para pensar, para refletir os assuntos mais diversos, para a gente se manter em evolução, incentivando esse saber ouvir. A minha percepção, acho que um dos hábitos mais comuns da sociedade moderna é ver a maior quantidade possível de informação, olhando só as chamadas, bate o olho de uma forma bem superficial e já passa para a próxima. E fica aquela coisa rasa, né? Superficial e com pressa de julgar, de formar opinião, ou esperar o próximo meme sem precisar ficar pensando muito. E para a gente dar o reset no ser humano, a gente tem que ter mais profundidade nos nossos conteúdos, na nossa comunicação, inclusive nas nossas relações, para a gente poder se conhecer melhor e também conhecer melhor o outro. E pegando um gancho no que a Mel falou sobre hábitos, que vem de habitar, da onde nós habitamos, né? Tanto para dentro quanto para fora, eu vi no livro Hábitos Atômicos, do James Clear, ele fala que o ambiente é a mão invisível que molda o comportamento humano. E aqui é uma referência clara ao conceito do Adam Smith, né, sobre liberalismo econômico, que o mercado se autorregula. Mas ele complementa, você não precisa ser vítima do ambiente, também pode ser o arquiteto. Ou seja, cadê o nosso protagonismo para mudar os nossos hábitos? Como é que a gente exercita essa força que está dentro da gente? Mel, fica claro que conhecer e entender o seu dia a dia tem relação direta em nossos hábitos. Mas como identificar os bons e os maus hábitos? É verdade, Fred. Conhecer o nosso dia a dia tem relação direta, mas começa por aí, né? Eu conheço o meu dia a dia, eu tenho noção do que eu faço, como eu faço. A gente às vezes vive tão no automático, né? Em geral, o nosso corpo é memória, então tudo em nós é um condicionamento, e é bom que seja assim. Então, o coração, ele aprendeu a bater lá no começo e ele bate. Eu não tenho que todo dia me lembrar, acertar se o ritmo tá bom ou não. Os meus órgãos aprenderam a funcionar lá atrás no começo e funcionam. Eu aprendo a dirigir e eu, às vezes eu chego num lugar sem nem mesmo perceber, né? Eu falo, meu Deus, como eu cheguei aqui. Porque isso já foi automatizado. Então, o nosso sistema, ele tem essa inteligência de automatizar para você ir se liberando sempre para mais, para mais, para mais, para outros conhecimentos, para conseguir formar outros arquivos. Então, ter um condicionamento em si não é algo ruim, porque é assim que a gente funciona. A questão é, eu consigo reconhecer quais são os meus condicionamentos, quais hábitos, a quais hábitos eu estou condicionado, e depois perceber ainda, esses condicionamentos estão me fazendo bem ou não? E a gente tem um senso comum, muito já estabelecido e reconhecido, de alguns hábitos saudáveis. Então, na área da saúde, né, esse é um patamar onde nos igualamos muito, todo mundo sabe que é bom beber muita água, se alimentar bem, fazer exercício físico. A gente tem uma referência.
Agora, para eu conseguir identificar isso em mim, aí fica a conversa já fica bem subjetiva, porque a depender do meu equilíbrio emocional, eu vou entender que certas coisas são melhores ou piores para mim, que certos hábitos são bons ou não. Então, a começar por hábitos bem básicos, né? Se você perguntar para alguém, quando a gente vai na nutricionista ou algum médico, assim, quantas vezes por dia você vai ao banheiro? O que é que você come? Ai, não sei. O que é que você comeu hoje no café da manhã? Não sei exatamente. Então, a gente não tem o hábito de nos perceber. E, na teosofia, é uma corrente de pensamento que apresenta para a gente o estudo de, ao invés de 5 sentidos, 12. Fala em 12 sentidos do homem. E um deles é o sentido do eu. Então, o ser humano, ele tem a habilidade de se perceber, de reconhecer um eu. E isso é um sentido pouco explorado na nossa cultura, né? Então, às vezes a pessoa fala, nossa, eu bebo muita água. É, muita quanto? Ah, 2. 2 copos de água por dia. Isso para mim já é muito. Quando a gente entra no terreno do subjetivo, a gente tem que fazer um trabalho de ir conquistando lucidez. E esse trabalho nem sempre ele é agradável. Eu falo, eu brinco, ele é ruim, mas é bom. Às vezes a gente passa por um momento desagradável no reconhecimento de alguns maus hábitos, mas quando a gente percebe e consegue atuar para transformar, é sempre bom. E o que faz você querer transformar é perceber um incômodo. Se você não tem um incômodo, não tem uma razão ainda para você conseguir mudar aquele circuito elétrico que já está tão estabelecido em você. Então, indo para outros tipos de hábito, por exemplo, quando você fala para alguém, né, um amigo que você é mais próximo, você já percebeu que sempre que a gente está falando um assunto sério, você faz uma piada, você não consegue levar adiante a conversa? Não, nunca percebi. Então, tem muitas camadas de hábito. E isso é bom ou ruim? Então, no viver de cada um tem que conseguir explorar assim, o que, que esse hábito é conveniente para mim. Se eu encontrar muitas conveniências, eu tenho, quanto mais conveniência, menos espaço de crescimento. Porque eu não lido com lucidez, eu atuo pela conveniência. Então, essa conversa vai longe. Rhodes, você acredita que buscar mais a natureza pode gerar hábitos saudáveis? Oi, Fred. Oi, Mel. Muito legal a gente trazer esse tema sobre o olhar do reset humano, porque não tem como a gente dar o reset sem mudar os nossos hábitos. E quando a gente fala de hábitos, a gente está falando de rotina, das nossas atitudes, da forma, né, como a gente reage às situações, sejam elas consciente ou inconscientemente. Às vezes a gente nem sabe por que faz as coisas daquela forma, ou por que pode ter sido do passado, né, pelos nossos pais, pelos nossos ancestrais, ou pela forma com que nós nos adaptamos à vida, no trabalho, ou relacionado ao que esperam de nós. Mas muitas vezes a gente não para pensar, né, que esses hábitos, se eles estão alinhados com o que queremos, ou com quem nós somos em cada uma das fases da nossa vida. Se a gente deixar descolar muito, a gente acaba dando uma pirada mesmo. O desconforto vai nos sinalizando que é a hora de mudar alguma coisa. E eu acredito que buscar mais a natureza por si só já é um bom hábito, né? E quando a gente faz isso, parece que a gente consegue sintonizar melhor, né? Nos percebermos melhor e deixar mais claro que os hábitos não fazem mais sentido, o que, que a gente tem que fazer para melhorar. Nos ajuda muito a pensar, a sentir melhor como estamos vivendo a nossa vida, nos incentiva a cuidar mais da nossa saúde, a fazer mais atividades outdoor,
Quanto mais a gente pratica essa conexão, mais a gente evolui da condição de preciso de um pouco de natureza, porque eu estou muito estressado, muita pressão e etc., para o próximo passo, né? De como eu posso mudar os meus hábitos para ter uma vida mais leve, mais feliz, mais saudável. Ou seja, não é eu recarregar só a minha bateria para poder voltar àquela rotina que eu não gosto. É como replicar esses momentos de paz, de leveza e de alegria para a minha rotina diária, com o que eu quero para a minha vida nesse momento. O que faz com que as pessoas mudem seus hábitos? Então, como mudar os hábitos? Primeiro, tem que sentir uma necessidade, né? Esse incômodo que a gente falou. Se eu não sinto um incômodo, se para mim tá tudo bem, vai ser muito difícil. Eu preciso enxergar e sentir uma necessidade. E tem o momento da mudança, né? O grau, esse incômodo, ele tem que estar num grau que eu realmente, que gere a força de vontade de mudar. Então a gente vê, a pessoa já sabe, percebe um pouco que não é bom, que incomoda, mas ainda não está no ponto da curva de mudança. Então isso é legal de aprofundar, se tem um incômodo, aprofunda a reflexão para fazer esse incômodo crescer, para ver o que é isso, né? Às vezes a gente fica demorando de querer entrar em contato com o incômodo e acaba que o incômodo nunca cresce. E aí a força de mudança nunca vem. Então, primeiro isso, entrar em contato com esse incômodo. E depois saber que uma mudança de hábito não é um processo mental, não é um processo de entendimento, né? Quantas pessoas a gente não ouve falar: ah, eu já sei que não é bom, mas não consigo mudar. Já entendi que não é assim, mas não consigo fazer diferente. Então, a compreensão, ela é um passo, mas ela não é a mudança. Porque comportamento, como que a gente cria um circuito neural, um circuito elétrico, um condicionamento? Por repetição. Então, se eu não tenho uma nova prática, se eu não tenho realmente um novo comportamento, eu não consigo criar um novo circuito elétrico. Então, eu preciso começar a praticar. Não adianta só eu sofrer por um entendimento de que não é mais aquilo que eu quero e não começar a praticar um novo circuito mesmo. E aí muitas pessoas falam: ah, mas é estranho porque parece que eu estou fingindo, não sou eu fazendo aquilo. No começo, como é algo de fato novo e ainda não vai estar automatizado em você, pode dar essa sensação esquisita, mas é assim, tem um treino mesmo. E depois aquilo entra num condicionamento e espera-se que seja um condicionamento mais saudável, né? Então, por exemplo, fluidez emocional, conseguir ter contato com o sentimento, conseguir elaborar um pensamento, isto também é um condicionamento, só que é um condicionamento mais saudável. Né? Então, assim, pessoas que sem perceber sempre optam por pegar a escada, subir, também é um condicionamento mais saudável. E por aí vai, essa é a nossa autopesquisa. E se você tem um incômodo, vale a pena começar essa autopesquisa. Né? O que é aprofundar no incômodo? O que esse hábito está gerando de impacto negativo na minha vida? Eu dou conta de sustentar isso? Eu queria mudar essas situações? E qual que é o meu ganho secundário, né? Eu já descobri que o hábito é ruim, mas eu tenho algum ganho com isso, que são as minhas conveniências. E aí, aprofundando, você vai ver que esse ganho não é tão real assim, que ele não é bem um ganho, que vale a pena transformar. Isso é o caminho de aprofundamento. Sabemos que bons hábitos nos beneficiam muito. Por que muitas vezes procrastinamos as coisas que são tão óbvias? É verdade, Fred. A gente coleciona as famosas desculpas verdadeiras. Falta tempo, o meu trabalho, a minha família, não consigo conciliar, ou nesse momento não dá, semana que vem eu começo, e várias outras razões.
Eu acredito que tem uma resistência interna, que nós mesmos nos sabotamos, colocamos resistências pela nossa ansiedade, buscando rotas de fuga para os nossos próprios planos. Mas também a gente tem uma mania de buscar sempre o caminho mais fácil, buscar receitas prontas, 10 fórmulas para o sucesso, perca peso em poucas semanas, 20 dicas de como ser mais feliz e ter uma vida saudável. É claro que a gente pode se inspirar nessas dicas, em como o outro mudou seus hábitos que não faziam bem, nos cases de sucesso, ou mesmo nos maus exemplos que eu não quero replicar para a minha vida. Mas por mais que você comece a fazer, acaba parando e virando mais uma desculpa do que eu tentei, mas não consegui. Acho que só de você reconhecer e se interessar em mudar já é o primeiro passo. Saber diferenciar os hábitos como bons e maus, quais são os seus impactos para si mesmo, para o outro, já é um passo importantíssimo, assim. Mas cada um funciona de um jeito, né? E precisa encontrar a sua fórmula, não é só replicar e colher o resultado. O que funciona para um pode não funcionar para o outro. A grande questão é adaptar ao seu jeito, né? Fazer essa lição de casa, né? Seja para parar de fumar de uma vez ou aos poucos, fazer exercício de manhã ou à noite, correr no parque ou fazer academia. Cada um tem o seu jeito, as suas preferências, a sua forma que... De ser mais saudável e mais divertido também. Acho que é importante ouvir os especialistas, ver como que o outro fez para mudar os seus hábitos, mas cada um tem que buscar o que faz mais sentido de acordo com o seu objetivo, com o seu jeito, e adaptar as suas rotinas para fazer as mudanças que quer na sua vida. Muito bom ouvir vocês, Mel e Rhodes. Muito obrigado, mas não parou por aqui, não. Bom, hoje estamos inaugurando o Roda da Vida, né? No formato podcast. Mas este conceito no projeto estará disponível em breve como live no canal do Reset Humano, no YouTube, no canal do YouTube. E sempre com um convidado para debatermos alguns assuntos dentro de uma roda de pessoas. Aliás, roda que foi inspirada nos acampamentos, nos campings, quando estou em alta montanha ou estava em alta montanha, né? E conversava com as pessoas, né? No nosso jantar ou até no nosso café da manhã, mas normalmente à noite a gente debate muito o dia, debate muito pensamentos e a gente acaba filosofando. Então, essa ideia do Roda da Vida vem inspirado à noite nos acampamentos, no bate-papo à noite entre as pessoas. Mas agora vamos ampliar esta conversa ouvindo os embaixadores do Reset Humano, porque eles criaram umas perguntas para nós três, você Mel, você Rhodes e para mim. Independente do tema de hoje, mas que de alguma maneira complementam o contínuo desenvolvimento do ser humano e nosso mesmo. Então, vamos lá, turma. Andressa Pinheiro, Marcela Montenegro, Abelardo Walsh, Christian Cruz. Todo mundo pronto? Vamos lá, então. Fala, Fred, Mel, Rhodes, todo o time do Reset Humano, galera que nos ouve. Para mim é uma alegria estar fazendo parte aí da primeira edição do Roda da Vida. Considero essa plataforma muito importante, né? Um espaço de diálogo riquíssimo que com certeza vai trazer muita reflexão e vai nos conduzir para um caminho de êxito nessa missão que é resetarmos, né? Minha primeira pergunta vai para o Fred. Fred, deixo aqui uma citação de um filósofo, um teólogo chamado Aurélio Agostinho de Hipona, mais conhecido como Santo Agostinho. Ele diz, Fred, que a esperança tem duas filhas lindas, a indignação e a coragem. A indignação para não aceitarmos as coisas como elas estão e a coragem para mudá-las. Você, como idealizador desse projeto fantástico que é o Reset Humano, né, inovador no segmento outdoor, mas que tem tanto a acrescentar para a sociedade no geral e para o planeta Terra,
Queria saber de você o que representa a esperança, a indignação, a coragem. Marcela, muito obrigado pela pergunta. E, bom, eu acho que esperança é aquela crença contínua, emocional, né? Que te leva para algumas coisas, né? Para a construção de objetivos, né? Em busca de um resultado positivo que você almeja, né? Relacionado totalmente na vida. Se você vive a vida e não tem esperança que te puxe, né? E aí, né, como você bem colocou, sem coragem, né, e sem atitude que impulsione, fica muito difícil, né? E ser inquieto não te leva a lugar nenhum, né? Você tem que ser inquieto sempre, né? Tem que ter perseverança, né? Tem que ser, eu sempre falo, que tem que ser um busca-vida. Busca-vida é aquele cara que não aceita exatamente como a vida está ou como ela é. Dá sempre para melhorar, né? Dá sempre para ser o protagonista de você, né? E ser protagonista da sua própria vida não é fácil, porque existe quebra de tabus e, como você colocou, né? Coragem, né? E ter esperança, né? Que muito próximo da fé, que não é só achar que você pode conseguir, mas é construir aquilo, né? Então, essa equação me parece perfeita. Você sabe que desde moleque eu sempre acreditei que tudo era possível e que eu poderia conseguir quase tudo, né? Foi assim que comecei no montanhismo, foi assim que consegui situações e cumes quanto que ninguém acreditava, né? Isso me lembra um ritual que eu gosto muito de praticar. Eu sempre acreditei que montanhas, elas escolhem o perfil das pessoas que vão subir, né? E dentro desse perfil, ela deixa ou não, né? Essa é uma crença muito pessoal minha, né? E dentro dessa crença existem vários perfis, né? Eu coloco o perfil do espirituoso, né? É aquele que tem uma relação muito íntima e próxima com a montanha, que ele não vai para a montanha somente para chegar no cume e dizer, ó, como eu sou bom, que é o montanista com vamos dizer, com um ego muito alto, talvez, né? Que tudo bem também se a pessoa tem esse tipo de característica, porque não tem, acho que, o certo ou errado, tem aquilo que você acredita. Eu, no meu caso, eu busco essa relação mais espirituosa com a montanha. Ela sempre me chamou pela sua dificuldade técnica, pela sua característica, pela sua beleza. E eu gosto muito de achar beleza onde muita gente não acha. Mas eu consigo achar. E você me fez lembrar um momento que eu gosto muito, quando eu olho para a montanha, olho para o meu desafio, eu namoro com ela vários instantes, né? Olhando para ela, olhando, admirando. E aquele pensamento que vem, bom, eu posso subir, mas eu não sei se vou voltar, né? Ou talvez não volte, mas não, eu vou subir, eu vou viver isso, né? Acreditando que é possível. E claro, não é só subir achando que pode subir. Exige uma série de cuidados. Claro, quando a gente é montanhista profissional, a gente coloca que é o risco calculado, né? E eu gosto muito de subir montanhas buscando sempre o risco zero, que é impossível. Sempre tem risco. Mas uma coisa eu sei, tem mais risco andar na cidade que no ambiente natural. Então, Marcela, me lembra esse ritual, sabe? Essa coisa de olhar, praticar a minha esperança, a minha fé, a minha inquietude, insistir, ser perseverante, acreditar que é possível, mesmo quando parece impossível. Ou seja, eu diria para você, temos que ser continuamente buscar a vida, né? É isso, Mar. Obrigado pela pergunta também. Fala, Rod, tudo bem? Você que é palestrante e montanhista, você acredita que ao praticar esse estilo de vida, esse esporte, você tenha uma resiliência nesse momento tão difícil que a gente está passando na pandemia? E Abel, eu acho que ajuda bastante, porque quando você se permite, né, a praticar esse tipo
esporte, né, de aventura, de estar na montanha, você já se deu a oportunidade de conhecer alguma coisa diferente, de se entregar para o desconhecido, né? E você sabe que vão surgir muitas dificuldades, muitos obstáculos que você não previu. Então ele te ajuda tanto a ter uma autoconfiança, a você se conhecer melhor, entender as suas forças, como também a se adaptar às mudanças que estão surgindo pelo caminho. Então não é apenas na resiliência no sentido de você resistir e aquilo vai passar, mas também de você saber que é uma transformação, que é uma mudança que está sendo demandada, e você também tem que se adaptar a ela. Eu acredito que ele traz um sentimento muito de individualidade também, nesse sentido de autoconhecimento, mas ao mesmo tempo, além dessa introspecção, você tem muito a questão de conhecer o outro, de interagir com o meio em que você está inserido, né? Então, conhecer ali a natureza, entender os movimentos numa visão mais ampla, né? Você sair um pouco da caixinha e confiar em aprender a seguir o fluxo, que aquelas dificuldades são temporárias, que vão exigir mudanças, você vai ter que agir em algum momento, porém, no começo você também, muitas vezes é melhor você parar, se recolher, refletir um pouco e saber a hora certa de agir. Então são muitos aprendizados que isso acaba trazendo, né? E durante a pandemia isso foi uma prova de fogo, né? Então quem de alguma forma já tem esse tipo de atividade, né, já tem um tipo de pensamento que ajuda a passar por esse momento de uma forma um pouco mais leve. Mel, tudo bem? Minha pergunta para você é o seguinte: o que você acha que a atividade física, incluindo montanha, qualquer coisa que tire a pessoa da inércia, ajudaria uma pessoa psicologicamente e socialmente? Oi, Christian. Tão gostoso poder conversar sobre todos esses assuntos com tanta gente. Sem dúvida que tem uma importância muito grande, né? Você e muitos que trabalham como você atua, com essa qualidade de integrar mente, corpo, é um trabalho muito importante para a gente avançar nessa compreensão do que é o corpo. Então, entendo, né, e gosto de acreditar que a gente já superou aquela ideia de que o corpo é uma prisão da alma, o cárcere carnal. Isso já está ultrapassado. Quem ainda pensa assim é porque não entendeu o que é matéria, o que é o corpo. Matéria é energia. E eu não sei lidar com a energia se eu não vivencio a minha matéria, né? Um dos grandes aprendizados da gente encarnar em planeta Terra é aprender a lidar com essa matéria, porque existem aprendizados que a gente só vai conseguir fazer aqui mesmo, nessa dimensão. Então, sem dúvida que a atividade física me coloca em contato com o meu corpo. E quando eu vou ativando circulação, eu oxigeno o meu corpo, eu consigo pensar melhor, eu consigo fluir melhor. Os impactos são muito claros. E eu vou descobrindo o meu potencial. À medida que eu vou caminhando no meu treino, superando desafios, eu refaço a pergunta para mim: o que eu posso? Eu vou entrando em contato com o potencial, com a minha potência, e vou redescobrindo o que eu posso. E essa pergunta, ela ressoa em todas as dimensões da minha vida, não só na atividade física, mas se eu tenho aquela experiência concreta de ter conseguido algo, eu me sinto mais fortalecido, inclusive emocionalmente, para questionar o que eu posso no meu casamento, o que eu posso no meu trabalho. E assim vai caminhando. Então, eu só vejo ganho se a gente conseguir fazer uma atividade física, uma prática, junto com essa consciência, um trabalho de integração das dimensões do humano. Olá, Duck, meu amigo querido, meu amigo de tanto tempo, uma pessoa que eu tenho um carinho gigante, que eu aprendi a desenvolver um respeito também muito grande pelo que você é para o mundo,
pela contribuição que você sempre deu ao nosso planeta, pelo que você respira, pelo que você exala, e isso eu admiro muito. Na verdade, Doug, eu tenho curiosidade sobre você. Eu quero saber qual a sensação que você sente quando, no final de uma expedição, você consegue perceber quantos corações e quantas mentes você conseguiu startar, você conseguiu resetar. Eu quero saber o que se passa dentro de você, o sentimento que você tem, como seus olhos brilham para essa condição. Andressa, bom, obrigado pela pergunta, né? E uma coisa eu posso te dizer, se tem uma das coisas que eu mais gosto na vida, são de pessoas. Eu gosto muito de olhar nos olhos das pessoas. Gosto de sentir o que elas estão vivendo naquele instante. E eu, na minha atividade como montanhista nesses, vamos lá, mais de 25 anos, 30 anos de montanhismo, aliás, acho que até mais, comecei muito cedo, né? Sempre tive algo muito claro na minha cabeça. Eu nunca vendi viagens para as pessoas. Eu sempre vendi sonhos, vendi vivências, vendi experiências, vendi sensações, né? E construí relações, construí amizades, construí estima, construí fortalecimento, construí desenvolvimento nas pessoas. E o melhor, junto tudo isso, a natureza, né? E o reset, eu acho que surgiu devido a isso, né? Mas eu posso compartilhar com você, acho que uma das maiores felicidades que eu tenho quando eu vou para uma expedição e sei que ela vai exigir muito, né? No final, saber que a pessoa está bem, está voltando para casa, né? E feliz, muito feliz. E eu sei que para esse resultado acontecer, aliás, não começou na expedição. Ela começou antes, sabe? Começou na minha forma de pensar, na minha forma de ver o mundo, na minha forma de me comunicar com as pessoas, de fazê-las entender o que a gente vai viver. E muito mais que a compra de uma viagem, um pacote na internet ou algo nesse sentido. E que para ela dar certo, ela precisa que a pessoa se predisponha primeiro a viver esse momento, a viver essa situação. Então, eu acho que para o meu olhar brilhar e o da pessoa ao mesmo tempo brilhar, tem que combinar que estamos na mesma sintonia, né? E o que eu sempre digo em algumas palestras, que nenhuma expedição se constrói na hora que ela acontece, né? Ela se constrói antes e durante também, porque é uma pedra sobre pedra, né? Eu sempre falo, de um acampamento para o outro, é um passo de cada vez. É você mentalmente estar condicionado, né? A que você precisa se cuidar hoje, porque amanhã você vai precisar de você mesmo para conseguir aquilo que você busca. E o que você busca não é necessariamente um cume, né, que eu faço alta montanha também, ou ao final de uma expedição de 5 dias, 10 dias de travessia, né? Mas sim é você sair dessa vivência muito mais evoluído, né? Então, Andressa, acho que é mais ou menos isso, né? É um assunto, uma pergunta muito legal, porque ela é extensa, dá para criar várias discussões nelas, né? Mas eu acho que o ver a pessoa se renovar e resetar, né? Para mim é uma das maiores conquistas que eu tenho junto ao ser humano. Como eu disse, sou apaixonado pela vida e também gosto demais de pessoas. Gosto muito de saber como elas pensam, como elas conseguiram construir sua história, como elas conseguiram chegar até exatamente este momento, né? E fico na curiosidade como elas vão seguir para frente, né? Isso me fez lembrar de pessoas que viajaram comigo, que na viagem se fortaleceram demais, voltaram com autoestima elevada, mas isso e tudo a ver com o tema do podcast hoje exige um hábito. E se as pessoas não mantêm esse hábito de conviver com o meio natural e repetir isso, ele
some, vai embora, né? Dizem que para você perpetuar um hábito, no mínimo você precisa de repeti-lo exaustivamente durante 6 meses, né? E olha lá, né? Mas é isso, Andressa. Obrigado pela pergunta. Mel, vamos falar um pouquinho de psicologia agora. Recentemente, eu li uma matéria que dizia que muitas empresas têm verificado que o senso de pertencimento nos seus colaboradores impactam diretamente no resultado que as pessoas entregam para as corporações. E, por consequência, né, o balanço no final do mês é positivo. E eu trago aqui a questão do pertencer versus caber. Né? Entendo que o pertencimento é quando a gente se sente incorporado ao meio, mas também tem a questão da aceitação, né? Somos aceitos como somos. Enquanto caber, a gente acaba tendo que podar um pouco a nós mesmos, nos esmagarmos ali para fazer parte de um convívio social. Queria saber se a psicologia tem alguma forma de elucidar melhor essas duas possibilidades, pertencer versus caber. Oi, Marcela, ótima questão. De novo, a gente ativando esse nosso sentido do eu, né? Eu tenho o hábito de me questionar, tenho o hábito de questionar, de me perceber. Sem dúvida que nós somos seres sociais, nós somos uma humanidade. E a gente já descobriu que nós temos que aprender a viver e temos isso como uma necessidade básica, né? Tanto é que nós temos essa necessidade de pertencimento. Agora, o que a gente não pode confundir é que pertencer não é se preencher do outro, de um grupo. Primeiro de tudo, eu tenho que saber que eu só me preencho de mim mesma. A única coisa que me preenche sou eu mesma. Em que sentido? O que eu mais quero na vida é poder ser eu. Então, eu vivo os meus aprendizados, eu vivo as minhas relações para conseguir abstrair os meus aprendizados e ir me preenchendo disso que eu apreendo das relações. Eu tenho que me preencher dos meus sentimentos, porque é com contato com o meu sentimento que eu vou conseguir me conectar a um outro, que eu vou me sentir pertencendo. Se eu não tenho contato com o meu sentimento, como que eu vou me sentir pertencendo? Então, pertencer e caber está muito misturado, né? Adorei a sua provocação. Então, pertencer, eu tenho que primeiro ter contato comigo mesmo, saber o que me preenche, para ver aonde faz sentido eu pertencer. Então, pertencer não é uma aceitação externa, é uma aceitação interna. Eu preciso me aceitar para me reconhecer e saber aonde que eu faço parte, qual é o meu grupo, quais são as almas afins à minha. Então, essa é uma busca individual. E aí, conforme eu vou aprofundando nessa busca, eu vou me sentindo pertencendo, porque eu sei de mim. Quando eu não sei de mim, eu tento a todo custo me encaixar em algum lugar, caber em algum lugar. E aí é sofrimento na certa, porque eu não me preencho. Eu preciso consumir aquilo, eu preciso ser aceito pelo outro. E aí eu não domino a esfera do outro. E eu tenho que me podar sempre para encaixar em algum lugar, né? Nas normas sociais, nos rótulos. Então, eu não sou um rótulo. Eu tenho também, eu posso me expressar também através desse rótulo, mas eu não sou um rótulo. Então, quando eu me identifico com os rótulos, me identifico com as posses, né? Como me identifico com o cargo, me identifico com a roupa que eu uso. Então, assim, se eu não usar aquela marca, eu não sou ninguém. Se eu não tiver um bom cargo, eu não sou ninguém. Não pertenço ao grupo dos bem-sucedidos, não pertenço ao grupo dos descolados. Então, enquanto eu tentar caber em algum lugar,
eu não estou fazendo o meu trabalho, que é me reconhecer para me relacionar e não caber. Fala, Fred. Você que gerenciava pessoas no mundo corporativo, quais pontos e aprendizados você trouxe para o montanhismo, onde literalmente você gerencia vidas em suas expedições? Bel, obrigado pela pergunta. E olha, de cara me lembra um questionamento meu velho, antigo, né? Que é assim, o que vem o primeiro, né? O executivo ou o montanhista? Ou o montanhista e o executivo? Quem complementa o quê? No meu caso, né, que eu trabalhei no mundo corporativo, como você citou, muito tempo, né? E liderando muitas pessoas, e hoje também ainda, mas com algumas diferenças, né? Eu acho que assim, ó, no meu questionamento, a minha conclusão é que os dois sempre conviveram juntos, né? Apenas que um se manifestou porque a situação me mostrava que eu tinha que vivenciar aquilo, né? Então, quando eu estava no corporativo, aparecia o executivo, aquele cara que tinha que ser capaz de gerenciar pessoas, extrair resultados e situações possíveis, né? E no montanhismo também, só com uma diferença, e eu acho ali ela crucial. No montanismo eu trabalho com sonhos, né? E eu digo que hoje eu sou muito melhor executivo do que antes, porque trabalhar com sonhos das pessoas no ambiente natural é muita responsabilidade, né? Porque a gente acaba compartilhando o sonho do próximo, né? Ou seja, eu trabalho o sonho que não é meu, mas por aquele período eu vou ajudar a construir aquele sonho daquela pessoa, né? Mas o que eu trouxe para o montanismo, do mundo corporativo, eu acho que algumas coisas são importantes, né? No Brasil, por exemplo, a gente não tem uma grande riqueza profissional, na maioria da profissão, vamos chamar guias profissionais. Tem melhorado bastante, mas ainda a gente é carente nisso. E isso é uma das propostas do projeto Reset Humano, que a gente deve estar aperfeiçoando, né? Eu, como uma forma de deixar e construir legado através do Montanha Escola, que é um pilar dentro do projeto, né? De poder auxiliar e formar possíveis guias no futuro, né? Mas eu acho que assim, o corporativo me trouxe, acho que a organização, o profissionalismo, sabe? Essa coisa da busca incessante pelo objetivo, né? E sempre minimizar todos os riscos possíveis, né? Eu acho que isso é muito rico dentro do meu perfil e dentro do que eu trabalho no dia a dia. Eu gosto muito de me aventurar com pessoas sempre trabalhando o risco zero, né? Que é muito difícil, né? Eu, graças a Deus, todos os anos trabalhando com o mercado ou com os brasileiros, né, na América do Sul, nunca tive um acidente sério, grave, nunca fatal, né, que estivesse sob meu comando. Então, isso é um motivo de orgulho para mim. Mas eu entendo, sabe o que, Abel? O montanismo enriqueceu demais o executivo. Porque o montanismo, quando você convive com o natural, você começa a acreditar em coisas que extrapolam o racional, né? Você começa a acreditar em coisas que você não vê, né? E eu sempre uso um exemplo, por exemplo, o amor você não vê, mas você sente. E na natureza a gente percebe isso, essa troca com a montanha, essa troca com a floresta, essa troca com a água, né? Essa troca com o calor quando sai o sol. Né? São muito a riqueza dos quatro elementos, que dentro de um escritório, numa empresa, você não percebe isso, né? Isso fica desapercebido, porque você muitas vezes é comandado por alguém, inclusive, que às vezes não tem a competência que você tem, mas é uma pessoa que finge ser feliz e às vezes ela não é feliz, né? E ela está querendo te convencer que você não foi competente no seu trabalho. E na natureza, não. A gente não tem muito que trabalhar as faces, né? As máscaras, vamos chamar. Eu falo que 3 dias, depois de 1 dia, 2 dias, dificilmente você esconde máscaras, né? Elas caem, porque ali tem que ser você, tem que ser a tua essência. E numa empresa, normalmente a maioria das pessoas não se expõe. Elas criam, né? A gente chama de rótulos, né?
E elas vivem esse rótulo. E no mundo natural, não, é difícil você manter um rótulo, porque a cara cai, a verdade ela aparece. Então, você lidar com essas coisas, né, no ambiente natural, enriquece demais você como ser humano. Mas eu acho que é isso, Abel, né, é um papo bem legal também, dá para estender muito o assunto, mas eu acho que é isso, tá bom? Obrigado de novo. Rods, bons ventos. Eu queria uma opinião pessoal sua, como montanhista, como um apreciador da natureza, do impacto inicial que uma atividade física, que a natureza, que a montanha possa causar numa pessoa. O que isso modificaria ela como pessoa? Oi, Cris. Eu acho que nós somos natureza, né? A natureza é a nossa casa, né? Ela é o nosso habitat natural. O que acontece é que nos tempos modernos, né? Acho que os nossos hábitos urbanos, a gente se afastou muito dessa realidade, né? Da nossa essência, dessa conexão com a natureza, né? Então, a sensação de você entrar no meio natural, seja ele qual for, em especial aí fazendo uma expedição, uma trilha, um montanhismo, um sentimento padrão que eu vejo nas pessoas é um de reconexão, é um bem-estar. Conheço ninguém que começa a fazer uma atividade e fala assim, puxa, eu preferia estar sentado no meu sofá, né? Então, o seu nível de desconexão varia muito, né, essa sensação, mas eu acho que, no geral, é esse sentimento de pertencimento, você se entender como parte da natureza, e conforme você vai evoluindo, vão vindo várias sensações, né? Você se sentir mais autoconfiante, você ter um sentimento de admiração, né? Ao mesmo tempo que você se sente grande por conseguir realizar um feito que você não imaginaria que seria possível, seria capaz de fazer, você também consegue entender que nós somos uma parte de um todo, né? E nós não somos superiores a nenhuma outra espécie, que o mundo é muito grande, que a natureza é muito rica e que a gente é só uma poeira aí no universo, né? Então, os sentimentos são dos mais diversos, mas eu acho que o principal que eu vejo é esse de pertencimento, de bem-estar, de a gente respirar melhor. E quando a gente volta para as nossas atividades, para o nosso habitat urbano, a gente começa a repensar várias coisas, desde as nossas atitudes, a gente tem vontade de mudar para um lugar mais verde, né? Então, é um momento que a gente tem de refletir sobre os nossos hábitos e o que a gente pode fazer para melhorar. Olá, Mel. Que bom estar batendo esse papo gostoso com você e poder conhecer cada um assim de um jeitinho mais particular através do nosso ponto de vista, né? Mel, eu queria saber de você, como você vê esse movimento do ser humano se deparando com o enfrentamento de estar recorrendo a necessidades primárias, como ter que voltar à natureza para se reconhecer? Qual é o seu ponto de vista com relação a isso, a esse movimento? Oi, Andresa. Ótima pergunta. É muito legal pensar nas nossas necessidades básicas, né? Quais são elas hoje? Essa é uma pergunta individual que cada um tem que se fazer. O que é básico para mim? O que eu entendo que eu preciso para viver? Para saber quais são as suas fontes, do que você precisa se alimentar, em que chão que você precisa se apoiar, pisar. Agora, num contexto mais coletivo, dentro da nossa espiral de desenvolvimento da consciência, quais são nossas necessidades básicas hoje? A gente tem uma necessidade básica de aprender a viver em sociedade, de aprender a viver num coletivo. Nós temos questões humanas, globais, a serem resolvidas. Não tem como eu resolver os problemas que estão diante de nós hoje sozinho. Eu tenho que ter um entendimento individual e coletivo. Então, eu preciso ter um processo de autoconhecimento, saber que a minha mudança é minha, é responsabilidade minha, mas que eu somo num coletivo. Então, eu só consigo mudar a mim. Mas agindo diferente, qual é a qualidade da minha soma? Com o que é que eu estou somando?
O que é que eu quero ver crescer no mundo, né? É para isso que eu, é com isso que eu quero somar. Essa noção de que eu tenho essa responsabilidade é uma necessidade de sobrevivência hoje. E a gente volta para a natureza com essa necessidade básica. A gente vai até a natureza hoje não só para resolver a necessidade básica de alimentação, abrigo, mas para aprender com a natureza. A gente sabe hoje que uma caminhada, uma trilha, um exercício na natureza, um banho de mar, um banho de cachoeira, me traz experiências que eu entro em contato com camadas minhas, com, eu consigo observar, né, fenômenos da natureza que me trazem aprendizados e me dizem que estamos todos juntos aqui, que somos partes da natureza. E como que a natureza funciona? É isso que a gente precisa aprender. Como é que ela se sustenta, alimenta a todos nós? Como que, indo para uma outra área, né? Como que as plantas se alimentam de luz, de energia solar, uma energia limpa? A gente que há tantos anos baseou, pautou a nossa sociedade, a nossa economia numa energia de morte, que é o petróleo, que a gente tem que escavar para encontrar matéria morta, e essa matéria morta polui tanto, e a gente já entendeu que isso não dá, não é bom, e tem muitas outras fontes de energia. Como é que isso acontece? Então, os níveis de aprendizado que a gente vai ter hoje são aprendizados mais sutis, que você tem que desenvolver um olhar para ver, que você tem que desenvolver uma sensibilidade para perceber. E sem dúvida que essa qualidade de aprendizados para gerar novos hábitos, novos comportamentos que são essenciais para a manutenção da vida, para a nossa sobrevivência em planeta Terra, passam pelo reconhecimento e contato com a natureza. Rhodes, bora entrar na máquina do tempo agora, hein? Brincadeira. Olha só, eu tava ouvindo aí um podcast que o Fred fez com você, e aí você falou um pouco da questão da intuição e trouxe um desdobramento que eu até então não tinha pensado, né? Você falou que da possibilidade da gente se conectar aí com o nosso eu do futuro e possivelmente, né, ouvir o que temos que fazer hoje para chegarmos ao destino final. Em se tratando, né, de tantas teorias, teoria da relatividade, teoria do caos, física quântica, o que que você acha sobre o futuro? A gente constrói o futuro ou de fato ele já está escrito em alguma dimensão por aí? Qual que é a sua opinião sobre isso? Oi, Marcela. É verdade, né? Foi num episódio do podcast do Reset Humano que a gente estava conversando sobre a mente, né, do ser humano e a intuição. Eu, inclusive, citei uma frase do Einstein que diz que a mente intuitiva é uma dádiva sagrada e a mente racional é um servo fiel, e que a gente criou uma sociedade que glorifica o servo e esquece do que é divino, né, dessa dádiva. E é muito isso, né? A gente é incentivado sempre a ir sempre pelo lado da razão, né? Nunca pelo lado da emoção, a ignorar esses instintos, né? E a intuição é um grande mistério, né? A gente não sabe de onde ela vem. Se é você mesmo numa outra linha do tempo, como foi uma das possibilidades que a gente citou, né? Uma visão até da física quântica, ou se é um guia espiritual que está te orientando, ou você mesmo conversando com a sua consciência. Enfim, não importa no que você acredita. Mas o fato é que a gente tem que valorizar cada vez mais a nossa intuição. A gente não pode desperdiçar isso, né? O que nos diferencia, né? O que a gente se diz ser um animal racional, a gente não pode só o lado da razão, mas ir também pelo lado da emoção. Só a razão, uma máquina pode fazer mais rápido do que você muitas coisas, né? Mas esse lado do sentir, a gente tem que respeitar e, inclusive, aproveitar ele, incentivar as pessoas a ouvirem mais a sua intuição. E eu gosto de apreciar o mistério, né? Para mim não tem uma resposta certa, né? Quanto ao destino, eu acredito que assim, não existe um único destino, existem vários destinos e que a gente, cabe a nós escolher qual o caminho, né? O livre-arbítrio eu acho que pesa muito aí. Você pode seguir vários caminhos e muitos deles vão chegar no mesmo lugar, outros não, mas tem a nossa parte também de agir.
Fala, Melissa, tudo bem? Você que é psicóloga, por que o contato com o verde e o sol na natureza trazem tanta paz para as pessoas? Fala, Bel. Então, a gente esquece que cor é frequência de onda, né? Cor também é energia. A luz do sol bate e reflete frequência de onda. Então, quando a gente está mais próximo da natureza, de um ambiente mais preservado, a gente respira, nosso corpo é invadido por essas frequências de onda que aumentam a vibração, que nos traz uma sensação de bem-estar. Isso é muito nítido, né? Muito concreto. A gente vai fazer uma trilha, uma caminhada numa mata, é uma delícia. A gente se sente bem só de olhar, né, e respirar aquele ar mais fresquinho. Então, quando é um ambiente preservado também, a gente já teve aqui outras conversas sobre os quatro elementos que compõem o nosso planeta. E na natureza, em lugares onde esses quatro elementos estão em equilíbrio, eles produzem uma qualidade de ar, que é aquele frescor, né? Que tem determinadas substâncias ali que são curativas mesmo. Isso já tem uma série de pesquisas demonstrando isso. Além disso, nós também temos na nossa composição esses quatro elementos. Às vezes em equilíbrio, outras em desequilíbrio. E cada elemento, tudo que existe nesse planeta é polar, é dual, né? Tem duas polaridades. E tem a polaridade mais sutil e a polaridade mais densa. E o nosso trabalho de ir burilando esses elementos em nós, que são expressos nos nossos comportamentos, para ir saindo da densidade e ir tendo comportamentos, atitudes, pensamentos mais sutis. E na natureza, a gente consegue diluir a parte densa desses elementos. Então, muita gente tem essa experiência de tomar um banho de cachoeira e sair mais leve, tomar um banho de mar e sair mais leve, andar descalço na terra ou na areia e se sentir bem, se sentir leve. Então é fato que a gente descarrega, né? A natureza nos ajuda a diluir uma parte mais densa e a gente nesse momento percebe nitidamente uma vibração, uma frequência mais leve, que nos dá outros pensamentos, outros sentimentos. E é uma medicina, né? O contato com a natureza. Oi, Rod. Que bom mais uma vez estar conversando contigo. Tem uma coisa que me chama muito a atenção toda vez que eu converso com você, que é essa facilidade que você tem muito grande em enxergar o melhor em tudo. Isso é muito bonito, sabe? Isso mostra o quanto você é coração. E não é pelo desprendimento, assim, da indignação, sabe? Mas é pela ausência de prender dentro de si a negatividade. Eu queria saber como você relaciona esse desprendimento com o contato que você tem constante com a natureza. Você vê que tem alguma coisa a ver? Ou você dá uma outra explicação para tudo isso que você mostra ser e que é muito bonito? Oi, Dessa. Eu acredito que eu sou, sim, um otimista por natureza, né? É uma característica minha mesmo de tentar olhar sempre o lado positivo das coisas, né? Chega até a ser irritante o otimismo, mas eu acredito nisso, que se a gente concentra a nossa energia no que vai dar certo, né? A gente vibra de um lado positivo, a gente acaba atraindo isso, né? E o contrário também é verdade. Se a gente pensa nas coisas que você não quer que dê certo, fica vibrando o lado negativo, você acaba atraindo isso também. Então, quando acontece alguma situação que não é boa, eu tento o mais rápido possível colher os aprendizados e olhar o que a gente tem para evoluir com isso, mas sempre olhar o lado positivo das coisas, né? E eu acho que a natureza também tem um pouco isso, né? Eu me vejo um papel conciliador, assim, né? E a natureza me traz muito esse aprendizado. Eu acho que tem muito mais cooperação do que competição na natureza, né? Dentro de toda a diversidade que existe, tem espaço para todo mundo. E eu acho que se a gente usar esse lado positivo, esse olhar positivo da vida,
para enxergar o que o outro tem de bom e não só apontar os seus defeitos, né? A gente olhar as virtudes de cada um, a gente ajuda também o outro a dar o seu melhor para a sociedade, a mostrar o seu propósito, o que você tem a contribuir com o outro e com o planeta. Fala, Fred, tudo bem? Bons ventos para todos nós. A minha pergunta para você é a seguinte: em que momento na sua carreira profissional como montanhista você sentiu a necessidade de dar um reset na sua saúde? Aquele momento que você percebeu que eu preciso modificar alguma coisa porque algo não está correto. E que isso impactou positivamente na sua saúde, na sua carreira e no seu aspecto social também? Christian, obrigado pela pergunta. E tem uma coisa muito clara na minha mente, né? E totalmente ligada também à sua atividade, né? Que cuida da saúde física, da saúde mental, que é se movimentar, que ser inquieto. E eu sempre falo que movimento inspira, né? E isso para mim, se movimentar, me fez construir muita coisa na minha vida, na minha história como atleta, né? No montanhismo, em todos os esportes que eu já pratiquei, né? E na minha vida pessoal, né? Sempre inquieto, né? Mas pensando na sua pergunta, para mim vem claramente um momento e duas situações, né? A primeira delas é meu pai. Meu pai faleceu muito cedo, né? Uma pessoa muito inteligente, uma pessoa com uma rica história, né? Uma história familiar de grandes superações, né? Aliás, a minha família, de maneira geral, é assim. E acredito que a maioria das famílias sejam assim, né? Eu sempre digo, quer alguma inspiração, olha para sua família, olha para os seus avós, para os seus pais, para os seus tataravós, né? Mas, lembrando do meu pai, eu lembro que ele faleceu muito cedo e por alguma situação, talvez porque não cuidou direito da sua saúde, né? Apesar de ser uma pessoa inteligente, mas por uma questão genética, né? Não colaboraram algumas coisas para ele poder viver depois dos 60. Ele morreu com 58, 59 anos, muito cedo, né? Se você compara hoje, eu viajo com pessoas de 60 a 68 anos, ou até mais, e com uma condição física e mental muito boa, né? Então, isso me lembra que eu também sempre falo que eu preciso ser melhor que meus pais nesse sentido. Eu não sei se vou conseguir superá-los, né? Seja a minha mãe, Silvia, e meu pai, né? O pai do Clerc, né? Mas, baseado nisso, me fez lembrar um momento que lá, mais ou menos em torno dos 45 anos, um pouquinho antes, talvez, né? Eu tinha tido, mas em torno disso, eu acho, eu tinha tido uma temporada fantástica, né? Eu tinha feito vários cumes em alta montanha e sequencialmente eu tinha ido para 4 expedições seguidas, ou seja, eu fiquei praticamente 2 meses viajando, né? E me preparei para isso, né? Mas eu percebi no final algumas coisas, né? Que eu já não estava rendendo mais como eu rendia aos 35. Eu conseguia concluir tudo, sempre consegui. Mas, sabe aquela coisa? Parece que eu estou mais cansado, ou parece que tem algum desgaste específico de alguma articulação, algo nesse sentido. Tudo bem, a temporada tinha sido exaustiva, né? Mas aí me veio um chip, né? Me veio essa reflexão. Tem alguma coisa que preciso trabalhar e melhorar nisso. E eu lembro que nesse dia eu estava em Punta Arenas, tinha acabado de chegar de Navarino, e no hotel estava nevando. E eu falei, bom, vou ver um documentário. E começou um documentário chamado Ciclos da Vida, da National Geographic. E nele contava a história do ser humano desde quando ele nasce até quando ele morre. Eles colocaram uma situação fictícia de uma pessoa que nasceu, viveu a vida, trabalhou no modelo convencional, aquela coisa, trabalha numa multinacional, numa empresa, escritório,
come de maneira inadequada e praticamente nem se exercita, nem acaba criando movimento, né, exercícios, né? E por isso, ele tem numa certa idade, perto dos 50 anos, acho que era perto dos 50, se não me engano. E a idade não é uma coincidência, né, no episódio, é porque tinha uma pesquisa por trás disso, que a maioria das pessoas entre 45 e 50 anos tem alguns problemas de coração, infarto ou diabetes ou colesterol e etc. Só que essa pessoa teve um infarto e isso acabou criando uma condição muito séria, né? E no documentário, né? Porque era um documentário que parecia um filme, essa pessoa veio acabar falecendo, né? E nesse mesmo instante, na continuação do documentário, o filme volta um pouco. E volta num momento onde ele poderia ter feito algo melhor. Poderia ter feito exercícios melhores, ter feito exames, ter levado uma vida mais saudável, uma alimentação mais saudável e tudo mais. Isso me criou uma reflexão como uma bomba na minha mente, né? Ainda mais porque eu já estava nesse momento de pensamento, né? Devido ao meu desgaste na temporada. Eu falei, não, eu não vou morrer. Pelo menos meu objetivo virou não morrer antes da idade que meu pai tinha falecido, né? E veio no pensamento para mim, eu tenho a obrigação de ser melhor que meus pais, né? No mínimo igual, né? Eu nem sei se vou ser melhor assim no universo 360 deles, né? Porque eu acho eles com muita sabedoria, uma condição muito... Eu vejo a minha mãe, uma senhora com mais de 70 anos, muito ativa, né? E ativa mentalmente, uma pessoa que sempre caminhou. O trekking, praticamente, eu comecei com ela, né? E caminhar e tudo mais. Ando uma pessoa que anda 10 quilômetros aos mais de 70 anos como se fosse, sei lá, passeio no parque, entendeu? Então, esse pensamento me veio nessa reflexão. E eu acho que a partir desse momento, então, comecei a buscar mais aprimoramento. Eu entendi que a biologia do ser humano, a gente consegue melhorá-la cada vez mais, né? E depois dos 45 anos, o corpo muda muito, né? Aliás, a partir dos 40, até antes, depende aí de cada um. Como eu sempre tive movimento, sempre fiz muito esporte, muito exercício, mas precisava, depois dos 45, você precisa complementar algumas coisas, criar novos hábitos alimentares. Então, para mim, especificamente, ter ajuda, inclusive foi parte sua, né, uma grande orientação física, né, para aprimorar, inclusive, os meus movimentos dentro do montanismo, uma boa orientação nutricional, com uma boa nutricionista, como a minha, que é a Carol Brazão, me trouxe um conhecimento e maximizou minha condição física, né? Graças a uma ajuda de uma pessoa inteligente como você, que me colocou numa condição, né, depois dos 45 anos, estar melhor que aos 30, né? Só que melhor ainda, porque a minha mente era uma mente que eu chamo de uma inteligência emocional muito melhor, né? Então isso me possibilitou novas perspectivas, novas aberturas, aumento da minha estima, novos sonhos continuamente, e exercito isso hoje, né? Até hoje. Então é isso, Cris, tá bom? Obrigado aí pela pergunta de novo. E você que acompanhou esta rica conversa com o time do Reset Humano, né? Espero que vocês tenham gostado. E se você tiver alguma sugestão, né, alguma pergunta, fica disponível o nosso contato, né? Que através do WhatsApp, que é o mais 55, para quem é de fora do Brasil, DDD 11, que é de São Paulo, e o telefone 911-37-0990. Pode mandar alguma mensagem através do WhatsApp, né? E bom, desejo a todos uma ótima semana, com boas energias, boas vibrações, né? E sempre, sempre bons ventos.
até o próximo episódio. Muito obrigado. Ourselves in vain. How tragic is this game? Turn around, I'm holding on to someone, but the love's gone.